Bom dia, internautas de todo o Brasil que nos acompanha pelo site www.motomilgp.com.br. Estamos falando aqui direto de Goiânia, Autódromo Internacional de Goiânia, agora iniciando os treinos classificatórios da categoria GPR 250. A gente pode ver aí os primeiros pilotos que acabaram de entrar na pista, Rafael Traud já puxando a fila na categoria GPR 250. Um calor fortíssimo aqui em Goiânia, a previsão hoje é de 38 graus. Asfalto chega a ter 62 graus, foi a temperatura que o asfalto chegou no dia de ontem, na sexta-feira aqui em Goiânia. Um final de semana com sol forte, bem forte, pouco vento. E agora a gente vê a categoria que mais sofre, né? Quando se tem o problema do vento ou a vantagem do vento, né? Com relação... A gente sempre fala aqui com relação ao vácuo. A gente vê aí os dois pilotos passando aí. O Vitor Perruccio e aí o Rafael Traud são os primeiros pilotos a completar a primeira volta no Q1 da categoria GPR 250, Autódromo de Goiânia, que inicia aí a sexta etapa do Moto 1000 GP da temporada 2015. Nós temos aí 11 pilotos até o momento na pista. Vamos ver a boa briga que vai ser os 8 primeiros que classificam para o Q2. Logo mais teremos o Q2, que aí sim define a classificação dos 8 primeiros para o grid de largada. O Q2, nós teremos a transmissão a partir das 2h15 da tarde da categoria GPR 250. Nós vamos ter aqui a GPR 250, 20 minutos de treino nesse Q1 e depois no Q2 teremos somente 10 minutos, onde os 8 primeiros buscarão aí o grid largada, né? Para fechar o grid largada. Podemos estar acompanhando aí hoje, nessa etapa também não teremos a presença do campeão da categoria, o Meikon Kawakami, que está correndo na Europa, na Morioaki Junior Cup, e aí ele tá fora dessa etapa, já teve fora da quinta etapa em Curitiba e agora também fica fora da sexta etapa aqui em Goiânia. Mas aí a gente pode ver o numeral 6 aí, o seu irmão e companheiro de equipe Tom Kawakami, que tá brigando pelo campeonato, né? Um dos pilotos que tá brigando aí pelo título da temporada 2015. E aí tentando fazer um tempo para se manter entre os 8 primeiros. A gente vê aí o Vitor Perruccio, Tom Kawakami. E aí Tom Kawakami agora fazendo a melhor volta do treino aí. Quando os 4 pilotos já fecharam a segunda volta, nós temos aí por enquanto o Tom Kawakami com o melhor tempo na categoria GPR 250. Podemos ver os 11 primeiros. E a briga vai ser boa, porque essa reta aqui de Goiânia é bem importante, principalmente na categoria GPR 250, porque é que vale muito pelo vácuo. É importante pegar o vácuo, e a reta é muito longa de Goiânia, e aí favorece muito quem vem, quem sai atrás, principalmente sai da curva zero, que é a curva da vitória do Autódromo de Goiânia, sai atrás, consegue tirar proveito desse vácuo, principalmente quando tem mais de um piloto à sua frente, e aí tentar conseguir, né, passar na linha de chegada na frente. Por enquanto nós vamos seguindo com o Tom Kawakami com o melhor tempo. Vem muito bem o Tom aí, o numeral 6, essa moto azul e branca que você vê. Vem muito bem nesse início de Q1. Agora, quando se falta ainda 14 minutos para o término do Q1, muita coisa ainda vai acontecer. Somente 2 voltas deram os pilotos. A gente vê aí 3 pilotos da equipe Estrela Galícia, que também vão brigar por essas 8 vagas para o Q2. 4, né? A gente vê um piloto ali atrás também. Esse aí é o Brian David, que é o vencedor, numeral 35. O vencedor da última etapa, da quinta etapa, que nós tivemos em Curitiba. O Brian David já faz a melhor volta no momento, já tira a primeira colocação do Tom Kawakami. Brian David na primeira colocação com 1:49.049. Por enquanto é o piloto mais... Olha só o José Duarte, hein? José Duarte indo para fora na grama, saindo fora. Errou aqui, a gente vê que ele sai
acabou saindo fora da pista, foi pra grama, agora volta e aí a gente vê por enquanto o piloto com o melhor tempo até o momento no Q1, Brian David. O brasileiro Brian David aí brigando por esse melhor tempo no Q1, que é importante. Como eu falei, ele tem 1:49.049. Segunda colocação, temos o Kong Kalkami com 1:49.364. Depois, na terceira colocação, temos o piloto da Estrela Galícia, Diogo Moreira, na terceira colocação, e Guilherme Brito na quarta colocação. O Diogo Moreira com 1:49.512. E depois Guilherme Brito com 1:49.735. Os pilotos já vêm aí saindo do S, já vem para a Vitória. A gente vê o numeral 26 do Vitor Perrucho. Olha só a balançada que deu. Vitor Perrucho. Que acabou balançando ali, mas foi para. Se manteve na pista. Olha só, Tom Kawakami saindo para fora da pista, hein? Acabou escorregando o Tom Kawakami, indo para fora da pista. Vinha numa volta aí para tentar melhorar. E olha o Brian David já melhorando o seu tempo. Brian David já melhorou 1:48.725. É o melhor colocado por enquanto, o Brian David. Aí na primeira colocação. Depois nós temos o Tom Kawakami na segunda colocação com 49.237. Em terceiro nós vamos ter o Vitor Perrucho com 49.247. E na quarta colocação agora nós temos o Cláudio Aleixo, 1:49.273. Depois nós temos em quinto Diogo Moreira com 49.512. Na sexta colocação Guilherme Brito com 49.735. Na sétima colocação, Rafael Traudi com 50.271. E o José Duarte fechando os oito primeiros na oitava colocação com 50.555. Por enquanto, mais rápido, Brian David colocando um pouco mais de meio segundo, 0.512 à frente do Tom Kawakami. Esses são os oito primeiros aí que vão brigar. E na verdade, o José Duarte está na oitava colocação com 50.555. E aí nós temos na nona colocação o Felipe Gonçalves com 52.400. Então, Felipe Gonçalves aí precisa melhorar 1.8 segundos, olha só. A gente vê o José Duarte, hein? José Duarte fechou aqui, consegue, pula para a sétima colocação. José Duarte com 49.985. E olha a briga boa aí, a gente vê o Felipe Gonçalves. Também temos a Indy Munhoz que foi a vencedora da etapa de Goiânia nesse ano. A Indy Munhoz que está substituindo o Mei com Kawakami. Então a Indy Munhoz está como companheira de equipe do Tom Kawakami. Essa aí que a gente pode ver, numeral 99, é a única mulher no grid. E vem tentando fazer uma volta rápida. Ela está na 11ª colocação com 1:52.799. Vamos ver se ela melhora aí andando com o Felipe Gonçalves, tentando fazer o ritmo melhor. Já fez a primeira parcial melhor dela, vem para fechar a segunda parcial dela, faz o S aqui de Goiânia, vai fechar a segunda parcial. Vamos ver como é que ela vem nessa segunda parcial, para ver se ela melhora o tempo. Olha, melhorou, hein? Já vem melhor também o tempo dela. Vamos ver se ela consegue melhorar o tempo de 1:52.799, ela que está na 11ª colocação. Faz a curva zero aqui de Goiânia, curva da Vitória. Já entra na reta do box. Tenta carenar totalmente para ter menor
menor contato com o vento ali, olha só a Indy Munhoz, hein? Melhorou o tempo, mas aí não saiu da 11ª colocação. 1:52.652, ela melhora o tempo dela, mas não consegue sair da 11ª colocação. Enquanto isso, o Brian David baixa, mantém-se, né, com 48.251, é a volta mais rápida. O único piloto a virar em 1:48. Vale lembrar que a volta rápida do circuito de Goiânia é do próprio Brian David, de 1:48.072. Agora o Tom Kawakami tentando melhorar, não vem com as parciais boas. Vamos ver se ele consegue melhorar o tempo dele, mas ele não vem com as parciais para poder melhorar. A última volta dele foi 1:55 e a melhor volta dele é 1:49. E como eu dizia, ó, quem tem a volta rápida aqui do circuito é o Brian David com 1:48.072 e o recorde da pista é exatamente da Indy Munhoz. Indy Munhoz que tem um recorde da pista de 1:48.517. Esse tempo que ela fez durante a corrida. Muitas vezes a gente pode ver os pilotos aí da Estrela Galícia tentando melhorar o tempo mais ainda. Eles vão um ajudando o outro aí com relação a vácuo para ver se melhoram mais o tempo. Mas já que os quatro já estão, entre os oito primeiros, já estão classificados para o Q2 praticamente, né? Porque o pior deles é o José Duarte na 7ª colocação com 1:49.985. E aí tem o Rafael Traud em 8ª, 1:50.271. E na 9ª colocação, Felipe Gonçalves com 1:52.400. Então nós temos aí 2 segundos, praticamente quase 2 segundos e meio, do Felipe Gonçalves para o José Duarte. E olha só o Rafael Traud com o Tom Kawakami. Tom Kawakami acabou com problema na moto, parece. Algum problema aí do Tom Kawakami. Acabou indo para fora da pista. Voltou. E olha os pilotos aí. A gente vê, ó, o Brian David, numeral 35, à frente do José Duarte. José Duarte que tem o numeral 97. E o Brian David, por enquanto, mais rápido dentro da pista. Virou a última volta 2:40, né? Com certeza deve ter esperado para poder ajudar. E a melhor volta a gente vê aí, 1:48.251 do Brian David. Já entram aqui na reta do box. Vão fechar essa volta. Vamos ver se o José Duarte vem com a segunda parcial boa para ele. Vamos ver se ele acaba melhorando o tempo dele. Duarte tem 1:49.985 na 7ª colocação. É, não melhorou. José Duarte vira 1:53.888. E olha só, olha a escorregada que deu. Parece que é o Diogo Moreira, hein? Diogo Moreira deu essa escorregada ali. Conseguiu se manter em cima da moto. E a Master TV foi buscar esse replay aí para mostrar que o Diogo Moreira quase sofre uma queda nesse Q1, né? Logo no Q1, que não é, já está classificado. Diogo Moreira, que está na 5ª colocação com 49.512, já está praticamente classificado. A gente vê aí a diferença, os três primeiros colocados no momento do Q1, Brian David, Tom Kawakami e o Vitor Perruccio. Aí as parciais, a gente vai acompanhando aí as parciais dele e a gente vê em cima a melhor parcial, né? Dos melhores trechos, né? Que fecha a melhor volta. E aí os pilotos vão em busca de tentar ser o mais rápido. O Brian David continua puxando o José Duarte nesse Q1, faltando 5 minutos para terminar o Q1, para ver se o José Duarte melhora a volta dele. Ele veio com a primeira parcial, melhora o José Duarte. Pode ser que melhore agora. E olha só essa imagem do numeral 61 do Cláudio Aleixo. Olha só onde a Massa TV foi buscar. E olha que ele tira a mão do guidão para ter menos contato com o vento, escondeu o braço ali para não ter contato com o vento, para tentar acabar sendo o mais rápido possível. A gente pode ver ali no replay, lento ali, ele vindo rápido, tentando, né? Cláudio Aleixo que está na 4ª colocação. José Duarte não foi melhor na segunda parcial. Vai fechar a volta agora, fecha a volta, melhora o tempo dele, mas se mantém na 7ª colocação, 1:49.968, e se mantém ainda na 7ª colocação José Duarte. Faltando 4 minutos para o término do Q1, na categoria GPR 250, a gente vê aí os pilotos ainda em busca do melhor tempo. Na verdade, quem tem que
tentar andar mais rápido, que está na nona colocação, está fora o Vitoriano. E olha só, exatamente o Vitoriano, olha só a saboneteira do macacão dele, já escorregou e ele não deu conta e vai tentando, que atrapalha o piloto, né? Atrapalha o piloto, a gente vê a imagem, pode ver ali que o slider, né, ou a saboneteira, ou o raspador, tem algumas palavras que a gente pode falar dessa peça que vai no macacão aí, que é onde os pilotos tocam no chão, que é uma peça que vai com velcro no macacão, né, prende com velcro, e é um plástico que aí com o velcro prende no macacão e acabou escapando ali do Vitoriano, e aí isso atrapalha muito o piloto, principalmente com relação à concentração, que ele tem que pôr o joelho no chão, não tem mais ali a saboneteira para encontrar o chão, é complicado porque vai tocar o macacão, e aí fica mais difícil para o piloto poder andar. Vitoriano que está na nona colocação com 51,779. Para ele poder entrar entre os oito primeiros, para poder ir para o Q2, ele tem que abaixar praticamente. Estamos falando aí de um segundo e meio, que é o oitavo colocado, o Rafael Tradi com 50,271. E olha só, o José Duarte vem agora, melhorando a parcial, 49,968, foi a última volta dele. Vamos ver se ele melhora nessa volta. E melhora. José Duarte agora sim pula para a terceira colocação. José Duarte, 1,49,197. José Duarte agora ocupando a terceira colocação. Tom Calcami, que estava em terceiro, agora pula para quarto. Vem no S aqui. Diogo Moreira, que fez a última parcial mais rápida de todo mundo. Diogo Moreira na segunda colocação. Temos então o Brian David em primeiro, Diogo Moreira na segunda colocação, José Duarte em terceiro, Tom Kawakami em quarto, Vitor Perruccio em quinto. Depois nós temos o Cláudio Aleixo na sexta colocação, o Guilherme Brito em sétimo e o Rafael Traudi na oitava colocação. Esses são os oito primeiros pilotos que vão, né, que estão classificados para o Q2. Logo mais às 2h15 da tarde, que aí define o grid de largada dentre esses oito que vão para o Q2. Depois nós temos na nona colocação o Vitoriano, que ocupa a nona colocação no momento, Felipe Gonçalves e a Indy Munhoz com 52,172. Indy Munhoz que vem, não está bem fisicamente, falou que está dolorida com o joelho, muita dor no joelho, mas que vai tentar aí terminar a prova e vai, claro, tentar melhorar, principalmente na corrida. Ela que foi a vencedora da etapa de Goiânia e vai tentar buscar de novo a vitória, mas com certeza vai ser muito mais complicado. Ela que por enquanto vai largando na 11ª colocação e aí vai ter muito problema para poder conquistar a vitória. Enquanto isso, a gente vê aí os quatro pilotos da Estrela Galícia vão abrir mais uma volta, os pilotos tentando para melhorar o tempo. Vão abrir mais uma volta, cruzar aqui, tem a frente, porque eles têm a frente deles, aí o Cláudio Aleixo, e já tiraram a mão de novo, abortaram e já acabou, né? O treino para eles acabou, porque faltando 20 segundos, essa seria a última volta para quem está passando, mas agora eles não vão acabar fechando essa volta. E o Tom Kawakami, vamos ver o Tom Kawakami, que vem na primeira parcial, segunda parcial melhor dele, vem muito bem, já entra na curva da curva zero aqui de Goiânia, seria a curva da vitória, já vem saindo, tentar sair o mais rápido possível para poder tirar proveito dessa reta de Goiânia, que é a reta de Goiânia. Vamos ver o Tom Kawakami, vai fechar essa volta. Tom Kawakami vai completar a quinta volta dele, ele está na quarta colocação com 49,237. E fecha aqui, passa com 1,49,570, não melhora o tempo dele. Fica na quarta colocação, Tom Kawakami. Então, por enquanto, Tom Kawakami na quarta colocação. Nós temos oito pilotos praticamente definidos para o Q2. Nós temos só o Vitoriano, que vem numa segunda parcial boa, melhor dele. E o Felipe Gonçalves também, na melhor parcial, segunda também, na segunda melhor parcial deles. Vão fechar a volta agora, que é o nono e o décimo colocado. E a Indy Munhoz pula para a décima colocação. Acaba de fechar a volta, 1,51,907. Aí nós temos os 10 primeiros do Q1. Primeira colocação para Brian David, 1,48,251. Em segundo, Diogo Moreira, 1,49,051. Terceiro, José Duarte,
com 1,49,197. Quarta colocação para Tom Kawakami, 1,49,237. Em quinto, Vitor Perruccio, 1,49,247. Sexto, Cláudio Aleixo, 1,49,273. Sétimo, Guilherme Brito, 1,49,735. Oitava colocação para Rafael Traud, 1,50,271. Em nono, Vitor Iano, com 51,779. E fechando aí na décima colocação, a Indy Munhoz, com 1,51,907. Os 10 primeiros do Q1, sendo que os 8 primeiros vão para o Q2, logo mais às 12h15. A gente pode ver a imagem aí, o Tom Kawakami, numeral 6. Ele que terminou na quarta colocação, a Indy Munhoz. Aí nós podemos ver também o Vitoriano. Vamos ver um pouco todos os pilotos, os 3 pilotos da Estrela Galícia aí. Guilherme Brito, Diogo Moreira e Brian David. E novamente aí o Tom Kawakami na imagem. Tom Kawakami na quarta colocação. E logo, logo nós vamos ter o Q1 da GP600 às 11h25. Te espero novamente aqui. Um abraço, até mais.